está no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós em teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Assim como nós perdoamos os nossos ofensores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.